E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez atualização da estação Brasilândia. A linha Uni, a empresa responsável pelas obras da linha 6 Laranja de metrô, anunciou que está planejando iniciar uma nova fase de trabalho na estação Brasilândia. De acordo com o comunicado divulgado, janeiro de 2024, serão colocados tapumes ao redor da Praça Benedicta Cavalheiro para a construção do túnel que dará acesso à futura estação. Durante todo o período das obras, que se estenderá até outubro de 2025, a região estará devidamente sinalizada. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. A estação Brasilândia terá 32 metros de profundidade. Ponto de acesso 1, Estrada do Sabão 1333. Acesso 2, Estrada do Sabão 1372. Acesso 3, Estrada do Sabão 191. Acesso 4, Rua Padre José Materney 641. Acesso 5, Rua Padre Juan Reinaldo Catalan Cáceres 1200. Pontos de interesse: Casa de Cultura de Brasilândia. A estação contará ainda com um terminal de ônibus integrado. O método de escavação escolhido é a trincheira aberta ou VCA, vala a céu aberto. A estação atingiu 50,15% de conclusão sobre as duas frentes de escavação. Atualmente existem duas frentes de escavação, uma subindo da estação Brasilândia em direção ao Pátio Morro Grande e outra descendo a via Domingos Veiga. O túnel entre a Estação Brasilândia e o Pátio Morro Grande está sendo escavado por meio do ATM, método avançado de tunelamento, que envolve explosivos para detonação de rochas. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos! Medidas de segurança foram tomadas com o fornecimento de suportes metálicos para estabilizar estruturas próximas, como uma escola e o atacadão. A escavação da área subterrânea do atacadão está quase concluída. Ambas as frentes de escavação devem se encontrar em breve. Medidas de segurança. Para evitar danos causados por vibrações decorrentes de detonações, uma escola e o atacadão receberam suportes metálicos em suas estruturas. Antecipação de melhorias. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação Brasilândia, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away, as you fade away, as you fade away. Too long, it hurts to